A cigarra e a formiga. Olha. Uma vez. Uma lata. Uma cigarra. Que vivia tocando violão pelo bosque. Sem se preocupar com o futuro. A formiga está carregando sua folha. E a cigarra falou. E aí, formiguinha? Vamos dançar. Vamos cantar, vamos se divertir. Mas enquanto a formiga não quis fazer tudo. Odeio essas coisas. Vem aqui. Vem aqui. Não. Mas quando a formiga subiu, mas tava tudo escuro. Neném. Socorro, socorro. A cigarra falou para a formiga. Então tá, vamos se divertir. Yes. Enquanto os dois foram na casa da mãe formiga, enquanto estavam chegando muito, e a rainha disse, ei, cigarra, você não pode ir pela floresta nevada. Lá que você se sente frio. Eu vou lá na casa com a formiga. E você não vai na neve. Agora eu vou na neve. Quem se disse? Nada não. Ah, tá. Aí. Agora vamos. Um lago. Vamos se divertir lá. Yes. Cheguei. Mas quando a cigarra chegou e ela está sentindo morta de frio. De onde vem todo esse frio? De onde todo esse frio? Disse a cigarra. Mas enquanto a cigarra foi embora e começou a adormecer. Mas quando a lua não quis ir embora, ela foi assim mesmo. Que só tava tudo escuro. Então, não. A formiga e a rainha estavam dormindo. A minha... Mas enquanto ela subiu aí, a cigarra. Tá bom. Mas enquanto a cigarra foi pra casa mesmo assim. Não. Ei. Foi, entrou na casa. Nossa, gente, eu tô cansada. Que foi, cigarra? Por que você foi na neve? Porque assim, né? Ai, não acredito nisso, formiga. Você vivendo na neve? De onde vem todo... De você falou, de onde vem todo esse frio? Ah, porque sim. Ah, tá. Não pode mais vir. Eu trouxe seu violão. Mas não. Mas eu trouxe sua sopa. Delícia de sopa quente. Pode se divertir com o violão. E a formiga vai dormir. Só não vai pela neve. De novo. Tá bom. E a cigarra e a formiga foram felizes para sempre.